Será que isso aqui é um negócio muito complicado? Penso que não. Vamos só relembrar o que nós discutimos na última aula sobre a parte teórica para você lidar com isso aqui. Olha o que você vai ter que fazer. Quando você tem uma função definida de menos infinito a mais infinito, essa função é uma função contínua, então você tem um gráfico lá, não sei bem como é que é o gráfico, mas não é de se esperar um gráfico que vai abrir, né, para mais infinito ali, porque aí a integral vai divergir. Quando a integral dá a você uma resposta, né, um número finito, nós dizemos que a integral imprópria, ela converge. E caso dê mais infinito, menos infinito, ou dá um limite que não exista, nós dizemos que a integral imprópria diverge. Então é natural você encontrar funções que tendam a zero assim, para que quando você calcule, né, a integral, dê números finitos. Mas não é obrigado, tá? Não é obrigado. Então o que nós vimos foi o seguinte: se você vai integrar aqui de menos infinito até mais infinito uma função f que é contínua, o que você faz é estipular um ponto de parada. Normalmente a gente usa o zero, mas não precisa ser o zero. E você vai fazer duas integrais. Você tem aqui o zero, aí você vai olhar aqui para o lado esquerdo e vai calcular a integral de menos infinito até zero. E depois você vai pegar o lado direito e vai calcular do lado direito aqui a integral de zero até mais infinito. E adiciona esses dois valores, juntam esses dois valores. Então aqui o que você tem que fazer é calcular aqui a integral de menos infinito. Bom, dá pra gente continuar, só não dá pra gravar. Tá gravando, por incrível que pareça. Mas aí, vamos continuar. Por incrível que pareça, que tá. Ó, menos infinito até zero, de 2x é elevado a menos x quadrado dx, mais a integral de zero até infinito, de 2x é elevado a menos x quadrado dx. Agora, essa aqui é a integral do nosso caso 2. Caso 2. E essa aqui é a nossa integral do que nós chamamos de caso 1. Nas duas integrais, você precisa calcular a primitiva da função que está aqui dentro. Então, vamos tentar calcular. Pessoal, vamos lá. Então, vamos tentar calcular essa primitiva. Vai ficar assim, vamos abrir um parêntese aqui para calcular essa primitiva. Então, eu quero saber quanto que dá a primitiva de 2x é elevado a menos x quadrado dx. Agora, gente, vai com calma. Isso aqui é bem fácil de fazer. Olha, que tal se você colocasse esse 2x aqui junto com o dx, né? Aí ficaria assim, integral do e elevado a menos x quadrado vezes 2x dx. Desse jeito. Agora, esse 2x não é a derivada do x quadrado? Olha que beleza. Então, aqui já está na cara a mudança de variável que você vai usar. Você vai fazer assim, u igual a menos x quadrado. Daqui você obtém que o du, ele vai ser a menos 2x dx. O que você não tem é o menos aqui junto com o 2x dx. Mas isso não é problema. O menos eu coloco o menos que está faltando aqui, desde que eu coloque um outro menos aqui de fora para compensar. Tem que ser uma forma de 1, né? E com isso você passa a ter aqui uma primitiva que você tem que calcular. Vai ser assim, ó, integral de e elevado a u de u. Que todo mundo sabe fazer essa aqui. É a número 6, né? A função número 6. A primitiva de e elevado a u dá e elevado a u. Então aqui vai ficar menos e elevado a u. Só que o u vale menos x quadrado. Então aqui vai ficar menos e elevado a menos x quadrado. Vamos fechar esse parêntese. É mesmo, né? Nossa, mas ninguém pensou nisso. Caramba. Estou até envergonhado de ter sugerido isso. Então. A primitiva já está calculada, olha aqui a primitiva aqui. Agora falta só você lidar com os limites que aparecerão aqui. E toma cuidado um pouquinho com esses limites aí, tá? Então vai ficar assim, ó. Continuando aqui, a primitiva disso aqui ficou menos e elevado a menos x ao quadrado
variando de menos infinito até chegar em zero. Depois, mais, de novo, a mesma função, menos e elevado a menos x quadrado, variando de zero até chegar infinito. Substituindo zero é bem tranquilo, né? Você vai trocar o x por zero. Agora, no infinito, você vai escrever um limite. Então, vai ficar assim, ó, menos e elevado a menos zero ao quadrado, depois menos. Agora, aqui, você vai colocar o limite quando o x tende a menos infinito. Então, vai ficar menos o limite de menos e elevado a menos x quadrado quando o x tende a menos infinito. Pronto, essas duas aqui são dessa primeira aqui. Agora aqui, ó, mais, aqui tem outro limite, ó. Limite do menos e elevado a menos x quadrado quando x tende a mais infinito. Aí eu lidei com o extremo superior, é um limite. Depois eu tenho que colocar assim, menos, agora você vai trocar o x por zero, ó, menos e elevado a menos zero ao quadrado. Pronto. Agora vamos ver. Veja o seguinte, que quando você manda o x para menos infinito, vamos analisar assim, devagarzinho. Se esse x aqui vai para menos infinito, quando elevado ao quadrado, vai para mais infinito. Quando multiplicado por esse menos aqui, vai para menos infinito. O que acontece com a exponencial quando você manda o x para menos infinito? A exponencial vai para onde? Vamos lembrar como é o gráfico da exponencial? A exponencial tem esse gráfico aqui, ó. Esse aqui seria o e elevado a coisa, e a coisa aqui na horizontal. Se você pega, se essa coisa vai para menos infinito, olha aqui, ó. Se você vai para menos infinito aqui, a imagem vai ficar cada vez mais perto de zero. Então, isso aqui tudinho, ele vai tender a zero. Isso aqui tudinho tende a zero, né? O limite, na verdade, é igual a zero. O limite é igual a zero. A expressão vai tender a zero. O limite é igual a zero. E esse outro aqui, do mesmo jeito, porque como você está elevando ao quadrado, tanto faz se você vai para mais infinito ou para menos infinito, quando você eleva ao quadrado, fica tudo igual, né? Aí, se você vai com o x para mais infinito ao quadrado, continua indo para mais infinito. Com o menos, vai para menos infinito. A exponencial da coisa, quando a coisa vai para menos infinito, ela vai para zero. Então, isso aqui, ó, o limite disso aqui também é zero. Essa expressão aqui tende a zero. O limite é igual a zero. Então, no final das contas, olha só o que, que ficou. Ficou assim, nesse lugar aqui ficou menos 1, né? Porque e elevado a zero dá 1. Aqui ficou zero, nem vou escrever. E esse menos com esse menos aqui dá mais. E o e elevado a zero dá 1 também. No final das contas, então, deu zero. Esse zero, se você quiser entender o que, que significa ele, eu vou te mostrar. O gráfico dessa função 2x e elevado a menos x quadrado, você pode reparar o seguinte, que no zero, quando você fizer o x igual a zero, dá zero. Se você fizer o x igual a zero aqui, essa expressão vai dar zero. Aí você vai pegar e imaginar você aumentando o tamanho de x. Ele vai sair do zero, ele vai aumentar, né? Inicialmente ele vai aumentar. Então ele vai ser um valor positivo. Só que na medida que você aumentar o tamanho do x, como essa exponencial ela vai para zero muito mais rápido do que esse aqui vai para infinito, vai chegar um momento que ele vai para zero. A tendência disso aqui é fazer isso aqui, ó, para zero. E a mesma coisa vai acontecer do lado esquerdo. Ou seja, se você andar um tiquinzinho de nada para a esquerda, esse valor aqui vai ficar negativo, vai ser um valor menor do que zero. Mas, se você diminui o valor do x, ele vai tender a zero também. Então você tem um negócio mais ou menos assim. O que nós obtivemos ali, a integral de menos infinito até mais infinito, acabou foi adicionando o valor que a integral dessa aqui deu, ó, essa aqui deu menos 1, né? Essa integral deu menos 1. Adicionou com o valor que essa outra integral deu, né, aqui de zero para frente. Que essa aqui deu mais 1 e essa aqui deu menos 1, por isso que deu zero. Se te perguntar assim, qual é a área total? Aí você não calcularia a integral de menos infinito para mais infinito. Você calcularia essa área aqui, que é o módulo, né, daria 1. E essa outra área aqui daria 2. Então a área total seria 2. Pronto, acabou. Está interpretado inclusive o zero, né? O que, que significa esse zero que nós obtivemos aí?